Aê, Pipo! Ei! Vai lá, Tigana, dá um tiro com o vermelho aí. Arrancou com a casca todinha. Galera, tô prolongando o vídeo aqui. É arma registrada. Rapaz, é policial, é arma registrada. E com nossa amiga aqui, Cigana Selvagem aqui, né? Show de bola. Cigana, atira naquele outro. Naquele, no tronco daquele lá. Desse grossão? É. Esse é um tiro de olho fechado. Ixi, Maria, a bicha é fobenta. Mas pra longe, vem pra cá. Mas a bicha é boa de tiro mesmo. Vem pra cá, mulher. A bicha é boa de tiro. Provou que é. Daqui, né? Olha aí, ó. Ave Maria, olha o arregaço lá no pau. Vou puxar o zoom aqui. Ah, do céu. Ei. Ó, como a mulher atira. Olha o buraco. Acabou a rambu. Escapa não. E o não, não segura essa mulher agora. O pipoca é maior que essa vermelhinha, né? É, é. É maior, o pipoca aqui é maior. Uhum. O bicho é mais violento. Aí tu quiser aumentar, só aumentar mais um pouquinho de pobre, se quiser aumentar o pipoca. É, mas só que ali eu botei ali pra passarinzinho. Moça, pra você atirar nas latinhas. Nas latinhas. É. A prova é aquela latinha. Exatamente, exatamente. É isso aí, galera. Tamo junto. Na tampa da...